Olá, voltamos com mais notícias aqui no canal online O ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, foi ao Twitter neste sábado para declarar solidariedade à ministra da Mulher Família e Direitos Humanos, Damaris Alves, e criticar o advogado Antônio Carlos de Almeida Castro, o Cacai, conhecido defensor de réus da Operação Lava Jato. Sem citar nominalmente Cacai, Moro disse que as ofensas vêm de pessoas limitadas e que tem preconceito por ela ser mulher evangélica e ministra. Minha solidariedade, ministra Damares Alves, mas já disse antes, há pessoas que merecem apenas ser ignoradas, e essa é uma delas, escreveu Moro. Em um grupo privado de jurista, no WhatsApp, Kakai fez comentários de baixo calão sobre a bandeira de abstinência sexual proposta por Tamares para combater a gravidez na adolescência. Foi uma pena os pais desta idiota não terem feito o que ela prega. Se não tivesse trepado, estaríamos livres dela, escreveu ele. Trechos dessa conversa foram vazados e chegaram à ministra, que acionou a Advocacia Geral da União, a AGU, para processar o advogado. Em entrevista, à veja: ele tentou intimidar Damares. Disse que não teve a intenção de ofendê-la. E a ministra terá que acionar metade do Brasil por tudo o que li na imprensa sobre a proposta mais recente dela. Violentamente criticada por todo o Brasil, disse ele. Mas se insistir nisso, deverá se cuidar para não cometer o crime de denunciação caluniosa, pois sua assessoria jurídica certamente sabe que não existe crime e dos riscos de uma falsa acusação.